Quantos hectares tem o assentamento? Ah, todo ele? Isso. São 9.500 hectares. Dividido em quantas famílias? 376 famílias. Aqui era, só tinha grama e formiga. Aqui, tudo que tem aqui foi feito. Para vocês terem uma ideia, aqui não tinha uma árvore aqui. Essa rua nós mesmos desenhamos, criamos uma comissão aqui dentro, desenhamos as ruas. Tudo isso foi feito por nós mesmos. Ali, essa é a padaria, tem as mulheres que estão trabalhando. Ali praticamente são mulheres que trabalham. E a outra, que é a nova, que estamos construindo, é uma agroindústria para fazer seletas de alimentos, né? Preparar o produto para pronta, para botar na mesa, já pronta assim, né? Como que funciona a padaria aqui? Quando que ela foi criada? Foi criada três anos atrás, né, Solange? Quatro. É, começou um grupo de cinco mulheres. Ao início foi no prédio alugado. Passemos para cá, porque aqui nós conseguimos um financiamento para fazer o prédio, né? Já faz 2 anos que estamos aqui já, mas 2 anos trabalhamos em prédio alugado. Comecemos a fazer as mostras e entregar e mandar para os colégios. Deu os colégios, daí chamaram para uma chamada pública, né? Olha só, para o município de Viamão, quanto progresso trouxe esse assentamento. E as pessoas têm medo de assentamento. Ah, acho que não é progresso. A comunidade de Águas Claras cresceu assim enormemente depois que chegou o assentamento aqui. Aqui é chá. Plantei aqui essa semana. Eu trabalho com ervas medicinais. Como eu ainda não tenho a estufa só para as ervas, eu fui, peguei um pedaço aqui. Isso aqui de tarde é um calor aqui dentro. Cada um pega e vende separado que produz. E daí sim, fica com lucro sozinho, assim daí. É. Cada um cuida então da... A única coisa que tem aqui é a cooperativa de produção. Então, se trabalha cooperado, né? Agora, o restante, as coisas, cada um tem o seu trabalho. A maioria daqui é do município, lá de Iraí. Então, onde eu vim. Então, na verdade, tem 2, 3 comunidades aqui. E aqui para baixo é tudo espalhado. Por exemplo, os pentecostais se afirmaram mais lá embaixo. Aqui para cima veio mais a Igreja Católica. Então, é porque quando chega aqui, você tem essa oportunidade de dividir como você quer. Você escolhe, discute, né? Nós temos um assentamento, mas nós temos uma divisão de organização interna. Como que era a sua vida antes de vir aqui para a comunidade, para o assentamento? Antes eu morava no interior de Iraí, um lugar ruim de trabalhar, tudo e pouco recurso. Daí eu vim para o acampamento, vim me acampar. Depois ganhei terra, vim morar aqui em Viamão e hoje estou morando aqui há 12 anos, acho. 15, vai fazer agora 15 anos. É, faz 15, é 15 anos que eu estou morando aqui. Como que é a vida aqui? Aqui a vida é boa. Eu gosto aqui. Eu adoro, amo, sabe? Trabalhar aqui. A gente lá em casa, nós temos uma família grande, né? Mas os outros trabalham, só que trabalho para a gente viver, né? E eu, minhas coisas dentro de casa, não conseguia comprar, porque daí não sobrava, né? Agora com a minha. Comecei a trabalhar aqui, começou a sobrar. E daí dá meu dinheirinho que eu faço aqui, eu vou comprar minhas coisinhas pra ter casa nova, que não tinha, né? O lote, a terra em si, nós só temos o direito de trabalhar nela. A terra é do INCRA, não é propriedade nossa. Portanto, quem vai embora não pode vender o lote, não pode vender a casa, porque foi recurso do INCRA.
Nós tivemos recursos por parte do INCRA, que, ou seja, aqueles primeiros recursos no começo, alguma parte a gente teve que pagar, outras não. E aqui tem 2.500 hectares de terra, que vocês podem observar lá daquela barragem, todo esse vão aqui, ó. Ele é uma área de preservação, né? Que tipo de política para manutenção dos jovens aqui na terra vocês têm? Em primeiro lugar, tocar a educação. A educação tem que ser voltada para o campo. Você gosta daqui? Adoro. Que você faz no dia a dia aqui? Estudo, faço um monte de coisa em casa, ajudo a minha avó, arrumo a cama. E venho aqui para capoeira, né? Está se reivindicando tanta coisa e para mim está faltando o principal. Que ninguém está se dando por conta. Querem reivindicar a vida. Querem tudo, querem saúde, querem segurança, querem educação, querem tudo. E a vida? E a vida depende de comida. Tu não vive sem comida. E ninguém está pleiteando, ninguém está lutando por uma comida saudável, para que se produza. Hoje não tem incentivo, por exemplo, tem incentivo para trazer a Copa do Mundo, para trazer o Papa, porque saiu caro para trazer o Papa aí. Tem incentivo para corrupção, para tudo, né? Menos para produção. Eu sei porque eu estou produzindo aqui. Hoje já está virando uma epidemia, tá de câncer, né? E é do que o câncer? Ah, é por causa da natureza? Não, é por causa que o veneno é o grande causador do câncer. Imagina o que vai sobrar de nós.